A terceira onda feminista, ela se deu de meados dos anos 90, né, em diante, né? E essa terceira onda, ela tem como característica a ideia de que a luta feminina das mulheres, ela deve ser ligada, deve ser linkada com outras lutas, como a luta que envolve a classe, ou seja, a situação econômica dos indivíduos, a situação econômica das mulheres, e também a luta étnico-racial. Ou seja, nesse momento, essa terceira onda do feminismo, há uma percepção de que, junto com a luta, ou dentro, ou em interseção com a luta feminista, ou a luta das mulheres, também está a luta étnico-racial contra o preconceito, contra o racismo e também a luta de classes. Essas três lutas que envolvem gênero, étnico-racial e classe, elas estão imbricadas, estão reunidas, se atravessam de acordo com a concepção dessa terceira onda feminista. E outras características dessa terceira onda é a percepção de que existem diferentes identidades femininas, né, que são tocadas por essa diversidade étnico-racial e de classes, e também a ideia de que existem necessidades específicas dessas identidades femininas, ou seja, ou diferentes mulheres têm necessidades específicas. Então, nessa terceira onda, ela destoa daquele universalismo da segunda e também da primeira onda. Ela tem uma visão mais para as especificidades de cada mulher ou de cada identidade feminina. Essa é a caracterização da terceira onda, que vai dos anos 90 em diante.